Muito boa noite para vocês. São ligados na LNF, o programa da melhor liga de futsal do mundo. Então já sabe o que fazer, né? Já vai ativando o sininho, já pega a link, manda para a lista de transmissão inteira, manda para os amigos do futebol. Ninguém pode perder este resumão do que foi a rodada da Liga Nacional de Futsal. E você já sabe que eu não jogo sozinho neste vestiário. Ele está comigo. O comentarista de futsal mais bonito do Brasil, Paulinho <laughs> japonês. Boa noite, meu irmãozão. Valeu, galera. Muito Oi, boa aí. noite. ó, Comentarista, se inscrevam, porque ele fala isso só tem eu, né? É isso. É então, isso. muito boa noite. Ah, mas tá no shape. Então Gostou? Bem apessoado, sempre. Tô aí, sempre na luta, né? Sejam muito bem-vindos. Esta rodada tivemos aí é, a maior goleada da, da LNF até agora. Vamos falar. Tivemos quebras de invencibilidades. Vamos falar. Então, vem com a gente para muito conteúdo nessa noite. Tivemos polêmica? Tivemos polêmica. Também. Vamos falar. É isso. E para começar, vem do meu lado, porque tem camisa nova no nosso vestiário. Nosso armário. Né? Tem, tem camisa antiga e tem camisa nova. Vamos Exatamente. Estamos com o Jack, que já, já mora aqui conosco. É, sempre pesado o nosso, nosso armário aqui, né? O Jack, campeão da Liga 2017. Com a CBF, né? A maior vencedora, né? pentacampeã faz tempo que não ganha. Em 2015 foi o último título, mas tem elenco para ganhar. O Santo André, né? Que ano passado chegou, é, chegou bem, né? Acabou perdendo pro Tubarão nos playoffs, mas ainda... É a Santo... nossa, a Aliás, nossa estreia, vamos fazer gente. correção aqui. Santo André em tele, bicampeã, ah, né? Eu coloquei o Santo André, mas é Santo André em tele. Então, pronto. grande time, bicampeão da, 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 da Liga Nacional. E o outro bicampeão aqui, que é o Pato, né? Então... Todas as camisetas com títulos do nosso armário. Sensacional. Agradecer o pessoal do Santo André que mandou a, a camiseta pra gente e dar aquela cobradinha, né? Tava fazendo uma conta com ah. o nosso diretor. São 24 times na LNF, certo? Perto. Ok. Sabe quantas camisas a gente já recebeu? Quantas? Apenas 11. Aí. 11. Cadê as outras 13? Cadê? Ô, ô Tofa, vou te ligar, saindo deste programa, eu vou te ligar porque você falou aqui no ar. Não, eu vou te mandar minha camisa do Magnus. Cadê a camisa do Magnus? Cadê a camisa do Corinthians? Tem ô, um Corinthians monte de Faltando promovendo aí. aí um monte de camisa nova aí nas redes sociais e não. pô, uma só. Né? Aqui direitinho. Nossa a senhora. Eva. Então, se eu falar a lista dos 13 que estão devendo, não tem programa. É então isso, vamos lá, por favor, hora. sente lá. Vamos começar o programa hoje, Paulinho. Um recadinho que a gente não gostaria de dar. Tá bom mas precisa, Exato. a gente tem que fazer esse pedido de ajuda da situação no Rio Grande do Sul, que está muito sério, então você que não está acompanhando, impossível porque está em todos os lugares, a gente está aqui deixando o nosso abraço, nossa solidariedade e nosso pedido de ajuda para toda a turma lá do Rio Grande do Sul. Tem o, o, o QR Code, Avelar? Muito obrigado. Bota o QR Code aí, então se você puder, ajude com qualquer valor. É, é muito importante isso para a galera lá receber água potável, receber roupa colchão, roupa de cama, porque tá realmente difícil e deixar o nosso abraço para as equipes, principalmente as do Rio Grande do Sul, né, Paulinho? Exatamente, uma uma situação desastrosa, né? Eu, por exemplo, é, joguei em canoas, né? No Rio Grande do Sul, na Ubra, lá, e tá muito difícil. Aliás, o Rio Grande do Sul quase todo. Então é importante, né? É, meios de, de comunicação de aonde doar não falta, né? Porque a gente tá vendo nas redes sociais o tempo inteiro. O futsal está nessa causa aí diretamente ligado, muita gente participando. Então é importante você doar né, através de alimentação, através de roupas. Qualquer doação é sempre muito bem-vinda. Vamos ajudar nossos irmãos gaúchos. É isso aí, nosso abraço, nossa solidariedade para todo o grande povo do Rio Grande do Sul. Especialmente para os nossos amigos lá de, de Carlos Barbosa, do Açoeva e do Atlântico de Erechim. Boa. Certíssimo, Certíssimo, seu Paulinho. Força, gente. Força que vai passar. A gente vai sair dessa e nessa hora não tem torcida não, nessa hora a gente tem que se juntar mesmo e todo mundo juntos por uma causa. Fechou? Vamos de rodada? Bora! Bora de rodada! A Avelar já colocou aqui na tela, ó, vamos começar. Hoje eu vou seguir a ordem, eu vou bem na moralzinha. Ah, hoje eu quero. Magnus, mais uma vitória do Magnus. Olha, o Magnus, eu fiz esse jogo aí, o Magnus encontrou o Moarama muito bem, né? Tanto que a gente, eu falei durante a transmissão, todos os jogos que a equipe do Magnus fez em casa, fez um placar elástico. E esse jogo aí foi bem apertado, o Moarama foi muito bem. E o Magnus, né? Ganhou por 2 a 0 segue muito bem, já na preparação, já pensando na Libertadores. Mas, né? Depois da primeira derrota em casa, só ladeira acima. Ó, tem melhores momentos desse jogo, dá pra gente. Assistir enquanto a gente fala, enquanto a gente comenta. Eu eu sou muito fã da arena lá em Sorocaba, eu acho muito bonito, viu, Paulinho? Vou, vou confessar para você. E Magnus, um dos invictos lá do, do campeonato, né? Estreou. Com empate, seu Não, momento. não, o, o Magnus estreou com derrota, né? Perdeu ah, então, Lourenço, olha, eu falando é... Bem. olha, é verdade. Ó, não, é, é, é grave, grave. Pode gravar. Eu também erro, hein? Pode gravar, não, Wendy. É... Eu também na erro, derrota. ele já jogou na minha já. Eu também é, erro. Então eu já erro! Falou... <laughs> é. é raro, mas acontece muito, tá, Paulinho? É raro, mas acontece muito. Então Nossa, o Magnus acabou é perdendo cara. o primeiro jogo, né? Pro Salvador. É, é, e aí depois só vitórias, né? É, pegou o Moarama muito bem nesse, nesse, nessa partida. Aliás, o Moarama fazendo uma boa campanha né, na Liga Nacional, acabou perdendo por 2 a 0 Mas foi um bom jogo, hein? Um bom jogo, onde o Gustavinho, aí, o goleiro do Moarama, foi muito bem. A equipe do Moarama, muito aguerrida, né? é, teve as suas oportunidades também. né, O André Deco também foi muito bem na partida. Mas no final, a gente sabe que seria muito difícil né, para a equipe do Moarama. Ganhar aí não só para a equipe do Moarama, né, Mauro? Qualquer não. equipe que vá visitar Sorocaba contra o Magnus sabe que tem uma missão muito difícil. E o Moarama se segurou como pôde, mas no final a equipe do Magnus conseguiu a sua vitória. Muito bom, vamos falar de Blumenau 0, Minas 2. Blumenau 0, Minas 2. Blumenau, né, sai com dificuldades na Liga Nacional. Tem apenas uma vitória, se eu não me engano, no clássico contra o Tubarão, né? E o Minas que vinha oscilando, né? Inclusive, eu até me lembro do, da entrevista final do Daniel Lobato. Daniel Lobato falando que, principalmente na parte mental, né? Para ajudar no psicológico da equipe do Minas, foi muito boa essa vitória fora de casa. É, o Minas só, só tinha vencido a primeira partida contra o Atlântico, depois estava dando uma derrapada e acabou ganhando, né? Lá em Blumenau por 2x0. Ah, o, o Avelar falou assim, ó, ó. Tenho a tela dos invictos, tá? para vocês falarem aqui, tá para você ó. não errar mais. Olha aí, muito obrigado, <laughs> meu diretor. Sempre me salvando, hein? Tamo junto, tamo junto. Então temos Carlos Barbosa e Praia. Vamos isso. falar daqui a pouquinho da, das outras. Então só temos dois invictos. É, alguns caíram nessa rodada, né? Quando eu falo que é a melhor liga de futsal do mundo, é isso. Cada jogaço, parelho demais, gente. Olha, muito difícil esse campeonato. Tá maluco? Vamos voltar para os resultados aqui, meu Diretas, porfa. Tubarão 1, Esporte Futuro 2, mais um que perdeu em casa. Mais um que não, e o Tubarão ainda sem vitórias, né? Tem dois empates nas duas primeiras partidas, o Esporte Futuro que vai ganhando seus pontinhos aí, ó. E nessa briga aí pelo rebaixamento, a gente estava vendo que o São Lourenço estava muito bem, né? Nessa briga aí direta, o Esporte Futuro com esse resultado já vai jogando o São Lourenço para aquela zona de rebaixamento para o ano que vem. E vai se livrando. Vitória importantíssima do esporte futuro fora de casa. Muito bom. São José 5, Santo André 2. São José é muito bem em casa, né? São José, as partidas que fez em casa, se eu não me engano, ganhou todas. E o Santo André é, veio de uma, uma derrota né? Em, é, em casa contra o Atlântico de Erechim. tinha A única vitória do, do Santo André foi justamente fora de casa. Mas nesse clássico aí, a equipe do São José acabou ganhando, né? Vitória importante também contra um adversário direto. Para falar desse próximo jogo, o Paulo, já vou pedir pro, pro Avilar ir colocando o MM na tela, porque Boa. o que saiu de gol é. tá de sacanagem. <laughs> 9 a 1 Campo Mourão e Brasília. Isso, a maior goleada da Liga Nacional, né? Até agora. Assim, pelo Campo Mourão, ótima notícia, né? Pelo lado do Brasília, péssima notícia. Por quê? Porque as duas maiores goleadas da Liga Nacional foram em cima do Brasília, né? Um 8x2 contra o Morama e agora um 9 a 1. o 9x1. O ele começou bem, né? É, treinador novo, começou bem, começou na frente. Tava fazendo um bom primeiro tempo até então. E depois, é, não, não, sei, não dá para saber muito o que aconteceu, né? Porque é, fazendo uma boa partida, de repente, um 9x1. Eu Puxa. confesso que eu tava vendo um pedaço desse jogo, depois eu tava eu tava indo porque eu ia fazer um jogo mais ou menos no mesmo horário. E quando eu coloquei no jogo de novo, 9x1, né? E eu falei, caramba. Brasília estava tão bem na partida, né? Mas obviamente não precisamos falar, né, que a equipe do Brasília precisa melhorar e melhorar muito, né, mário Vou aproveitar e mandar o um recado aqui, um abraço para o meu Danadinho, para o senhor Tel José que não pôde estar conosco hoje, mas ele anda puxando a orelha do, do time do Brasília, não é de hoje, né? O Brasília precisa melhorar. O Brasília ainda não apresentou um futsal tão bacana assim. E aí, uma virada com V maiúsculo e obviamente para o Campo Morão, né? Campo Morão também precisava, né, retomar o caminho das vitórias e saiu esse golaço do Thales aí que a gente viu um voleio, né, sensacional. E depois do empate ali foi aí criando ocasiões o Sérgio Lacerda, inclusive no tempo dele falou, ó, oh, a gente perde muito gol, temos que tentar matar o jogo. E depois foi abrindo o marcador, naturalmente. Me deu a impressão que a equipe do Brasil foi obviamente foi desanimando na partida, né? E aí no final a gente viu o que aconteceu, né? Não e Deixa eu aproveitar para fazer uma menção honrosa ao goleiro do Brasil, que catou muito. <laughs> Foi 9 a 1 mas ele catou muito. O, ver, o vermelho, né? E Bom, é, é aquilo, né? Você. tendo um goleiro que pegou muito e tendo uma diferença de 9 gols, alguma coisa está acontecendo Alguma coisa está né? acontecendo. Então, o um sinal vermelhaço de alerta ali, ó, piscando. Vamos, galera de Brasília, vamos melhorar um pouquinho. Vamos falar de. Polêmica agora. Ixi, vamos embora. Porque o bicho pegou em Cascavel 3, Corinthians 2. É, esse jogo, né, tivemos alguns atrativos desse jogo aí. Apesar que o David Redson, treinador do Cascavel, não ficou no banco, né, porque não deu tempo dele ser inscrito e acabou ficando do lado de fora. Quem comandou a equipe foi o Gilmarzinho. Mas nós tivemos o Malafaia, né, estreando pela equipe do Corinthians o, a, o ginásio da Neva lotado, como a gente pode ver nas imagens ali. E assim, é, o primeiro tempo foi praticamente todo do Cascavel, apesar do Corinthians ter feito um gol no finalzinho. Mas o Corinthians teve muita dificuldades para sair de pressão, a equipe do Cascavel marcando o pressão o tempo inteiro, o Corinthians jogando com muitas bolas longas. E foi o um primeiro tempo praticamente do Cascavel. A gente vai ver o primeiro gol aí, o gol do Vitinho, na jogada do Dixon, né? Ó. O Vitinho chuta a primeira bola ali, com acho que o papagaio que acabou travando o primeiro chute. E depois o Vitinho, que estava sendo pouco utilizado pelo Lucas Quioro, antigo treinador, né? Foi trazido de volta pelo David Hedson na convocatória e acabou fazendo o gol, né? Um pivô de referência, forte, né? Então, um gol importante, foi 1 a 0. O segundo gol vai ser um golaço né, do, do Dixon. Aí, o Dixon que fez essa jogada aí, ó. Trouxe a bola a esquerda, bola no pivô. Onde o pivô gosta de jogar, né, Mauro? É você, você conhece bem ali aquela posição não? Nem não, a pau, né? nem a pau. Não tem, não tem a menor crítica pra ser pivô. Acho que você vai mais é. aí, né, ó. No rabisco ah, aí para... Eu ala, vou, né? é. Eu tô mais parecido, eu ia falar, eu tô mais parecido com o Dixon, mas ali ele fez uma grande jogada de perna esquerda. É. Eu deixo para você. Eu vou estar na ala de lá, ah, na tá. ala oposta ali, ó. Atento a tudo, deixa o, o Fabinho fazer o pivô, pode Isso, ser? Claro que pode ser, né? E aí o Corinthians teve muitas dificuldades, né? Aí a gente vai ver o segundo gol, ó. Golaço, que golaço, né? Que golaço. Golaço, assistência perfeita. E o Dixon pega um voleio sensacional, né? Foi, foi o 2 a 0, um gol mais ou menos próximo do outro, né? Que acabou dando uma balada no Corinthians. O Malafaia pediu um tempo, eu me lembro muito bem, o Malafaia, pô, a gente precisa jogar mais um contra um, que é característica de vocês. É, mas o Corinthians sofreu bastante no primeiro tempo, acabou fazendo um gol no finalzinho do primeiro tempo ali com o Daniel o japonês, né? Numa boa movimentação dele, a bola acabou sobrando, ele acabou fazendo 2 a 1 um. No segundo tempo, Mauro, o Corinthians conseguiu se defender, atacou um pouquinho mais, conseguiu arrastar o jogo. Olha o gol aí, né, O Daniel, a bola bate no chefe ali. Nossa, e aí, é mas a gente vê a movimentação do Daniel, o Daniel dá um gatinho para direita e muda de direção, aí a bola vem para o meio da área, acabou tocando no chefe ali e acabou sobrando para o Daniel, né? E aí o segundo tempo, o Corinthians melhorou um pouco, ainda continuando a sofrer, mas conseguiu arrastar esse resultado de 2x1 um até o final, e aí o goleiro linha do Corinthians é um bom goleiro linha e acabou fazendo um gol ali, é, no final do, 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 do segundo tempo, com o Davis, né numa finalização de fora do Carabarro, onde o Lucas Martins vai brigar pela bola e o Davis vai fazer o gol. E aí o terceiro gol, daqui a pouquinho a gente vai ver. É, o terceiro gol é onde o bicho pegou. É onde o bicho pegou. O Paulinho, tem lei do ex para técnico? Vale lei do ex para técnico? Ah, vale, claro que vale. Vale para tudo, né? O David Redson... É, não estreou, mas esteve é. ali, né? Conhece não estreou, muito. mas estreou. É, não estreou. Ele não estava no banco, mas ele treinou com Tre... a equipe. Exato. Fez já a convocatória. É, exato, é, já armou, é o time dele. É, armou o time titular ali. E, cara, foi um jogo tenso, né? Principalmente o segundo tempo foi tenso com duas expulsões, né? Inclusive o gol aconteceu. Com... Aí, aí foram as expulsões, né? e eu achei que poderia ter sido um amarelinho aí, tá. mas a arbitragem não, não teve muita conversa. Teve um enrosca, um enrosca ali do, do Daniel com o Vandinho, né? Que foram os dois jogadores expulsos. E aí o gol, né? A gente já tá vendo a jogada. É, o pós, né? É o pós, né? Mas é. a polêmica aconteceu lá atrás no lance onde o, o, se eu não me engano, o Maicon deu, deu um carrinho por trás do um Luizinho. Uhum. E aí Luizinho a... fica no o Luizinho fica no chão. Né, a arbitragem não deu a falta, não parou o jogo. E aí é aquilo, né, Mauro? É, a gente criou uma cultura dentro do, do nosso país de que é, nem toda caída é verdadeira. Sim, infelizmente. Então, infelizmente. Então é assim: a gente vai cair no, em ponto em que a arbitragem vai parar o jogo não vai ter acontecido nada. O jogador se aproveitou para parar um contra-ataque. E vai acontecer de situações como essa que realmente aconteceu alguma coisa e a arbitragem não parar. É, eu dei a minha opinião no jogo, que eu acho que quem tem que interferir nessa jogada é o juiz, porque o, o adversário ele não vai jogar a bola para fora, justamente por causa disso que eu falei, né? Porque muitos jogadores se aproveitam da situação. Então, assim, poderia ter parado o jogo aí, mas a nossa cultura, os jogadores também, eu acho que tem culpa nisso aí, porque a gente usa muitas vezes da malandragem. Pra tirar vantagem sobre isso aí e é difícil né Paulinho a gente se colocar no lugar do, do time do cascavel um, um jogo super pegado Sim. você jogando em casa o jogo acabando tá empatado você tem a chance de fazer o contra-ataque é muito complicado para o jogador é também complicado. ele tomar essa decisão de parar e botar a bola de lado no mundo ideal deveria acontecer mas a gente sabe que é muito difícil justamente por isso você não sabe se isso. se o cara tá simulando se não tá simulando a arbitragem não deu a falta e aí vida que segue. Nas, na grande maioria é, na grande maioria da, dessas situações, o jogador tenta é, parar o, o contra-ataque do adversário, mas não acontece nada, a grande maioria. E aí eu estou me perguntando aqui: e se o jogador do Cascavel tivesse parado a jogada e colocado a bola para lateral? Será que a torcida de Cascavel ia entender isso? Será que os companheiros de time iam falar? Caramba, você fez o certo, porque a gente não sabe se o menino lá se machucou ou não. Ó, oh, eu vou te falar uma coisa, eu até me lembrei disso agora. É tão difícil disso acontecer, é tão difícil disso acontecer, que quando aconteceu do Cauê, o menino que estava no Foz agora e acabou saindo, não sei se vocês viram isso aí, é tão difícil disso acontecer, que quando aconteceu dele fazer um fair play, aconteceu lá no Rio Grande do Sul, né? O menino se machucou lá no gol, e aí o time dele saiu pro contra-ataque, era só ele fazer o gol e jogou a bola para fora. Sabe onde ele foi parar? No Fantástico. Então é tão difícil isso acontecer que quando aconteceu o cara foi parar no Fantástico. Então, assim, né? Entra, entra né? nisso tudo que eu falei, né? A simulação, a arbitragem fica, pô, será que foi? Será que não foi? Então a gente precisa, precisaria ver, rever esse conceito, né? Dos jogadores também ajudar um pouquinho, porque. As vezes, muitas das vezes acontece do jogador usar da, da malandragem. Agora, para a gente não ficar em cima do mundo, você sabe que eu nunca te coloco em é. fogueira, né? Nunca, nunca. Nessa história <laughs> deste programa maravilhoso, eu nunca te botei em fogueira nenhuma. Na sua opinião, foi falta? Foi falta. O a arbitragem deveria parar. Deveria ter dado deveria a falar. falta. Obviamente, para se a arbitragem para ali e a tomar uma sonora vai. -a. Ah, mas, é, é mas aí, seria é justificável a parada do árbitro naquele lance. Eu também achei que foi falta. Eu tamo junto nessa, viu? Eu vou... Não vou ficar no muro, não. Se eu a gente errar, que... a gente erra juntos. Né? É isso. É impo... <laughs> importante jogar em equipe. Paulinho, <laughs> a gente tem uma entrevista com o Malafaia, técnico do Corinthians. Não foi na sequência do, do jogo, não tava ali no, no, com, com os nervos à flor da pele. Foi na segunda-feira, uma exclusiva que ele fez pra gente. Então, eu já agradeço a toda, todo o time de comunicação do Corinthians que, que proporcionou isso pra gente. Se liga só no Malafaia. Como está sendo? esse início de trabalho? Olha, o início eu sempre digo que são flores, né? Mas como é em meio de temporada, é um desafio grande. Porque cada treinador tem um conceito. E às vezes os conceitos não se encaixam. E esse é o meu grande desafio. O meu conceito de ver futsal, de fazer futsal, é diferente do antigo profissional que aqui esteve. Então, esse. Desafio é um desafio bacana, mas eu preciso acelerar esse processo. O que a FIEL pode esperar do Corinthians em quadra a partir de agora? Olha, a minha, a minha estrada de trabalho, a minha estrada de vida, ela diz por si só: eu sou um profissional que eu vivo intensamente o dia a dia de trabalho, de preparação dos atletas e principalmente no dia de jogo. O que ela pode esperar do profissional? É que o profissional vai estar interagindo o tempo todo com o jogo, com os meus atletas, respeitando as leis do esporte, mas estarei dentro do trabalho o tempo todo. E o que motivou você a aceitar o convite do Corinthians? Muito simples. Corinthians é uma nação. É, Corinthians, o que você faz para o bem, te propaga 100 vezes mais. Como eu tenho confiança no trabalho, sem demagogia e sem prepotência nenhuma, eu vim exatamente para abraçar essa nação e estar junto com ela, com eles. E quais são as suas impressões sobre a atual edição da Liga Nacional? Muito equilíbrio ou já dá para ver algum favorito? Olha, tem muito equilíbrio, mas eu vou ser sincero com vocês. Hoje a, a Liga Nacional é a primeira edição da Liga Nacional que eu vejo que tem começado por um patamar regular. Eu não vejo nenhuma equipe despontando nem na questão do jogo. Que te brilhe os olhos ver alguma equipe jogar, quando também alguém jogando muito mal. Eu vejo uma oscilação muito grande, isso na realidade, ali na frente, vai ser uma briga para estar entre as 16 equipes. Muito bom. Hablou tudo o professor Malafaia. Agora, olha, essa bola é toda sua, Paulinho, você que se entenda na análise. Em qual parte? <laughs> o Malafaia deu muitas informações Pano, ali. Foi né? Boa, bom. Ah, é o Malafaia, falando da. Assim, né? o que motivou o Malafaia acho que não precisa de muita motivação para vir dirigir o Corinthians né a gente sabe que a grandeza do Corinthians é aquilo que eu falou né quando faz a coisa boa te propaga para o bem sem vezes. vezes mas é aqui é. também, né? é. é. também é o contrário também também funciona também né? funciona né então a gente sabe que é muita emoção ali né para cima e para baixo mas eu acho que o Malafaia é obviamente dá um salto né com todo o respeito estava na soeva mas em termos de, de... De investimento, né? de perspectiva. Eu acho que o Malafaia também tem essa motivação de estar numa equipe que tem um, um investimento melhor. Então, assim, é um desafio, como ele falou, né? Ele está pegando o barco já andando, né? vai ter que colocar é, o que ele pensa de jogo, né? Falou que o pensamento dele é diferente do que o David Redson tinha, normal, obviamente. Né? Cada um vai ter a sua linha de trabalho, exatamente. cada um sabe, tem, tem os seus princípios que acredita. E tudo bem, em casa. E, obviamente, por parte da torcida, um pouquinho de paciência, né? Não querer cobrar resultado imediato, porque a gente sabe que tem que ter um pouquinho de paciência até ele conseguir implementar o seu estilo de jogo. De repente, o Corinthians vai sofrer um pouquinho mais aí nessa, nessa liga. Já está sofrendo, mas até que o Malafaia consiga colocar seu estilo de jogo, de repente, vai demorar um pouquinho mais essa fase de adaptação. Então, para que a torcida tenha um pouquinho de paciência com o novo trabalho também. E a última, que você sabe que eu sou seu amigo, né? Nunca, <laughs> nunca vou colocar você numa posição é. de polêmica, né? Sabe disso? Você concorda com ele que tá muito nivelado, todos os clubes não tem ninguém despontando? Eu acho que tem um outro time aí é, despontando. Não, é, eu acho que tem uma, um meio de tabela ali que, a, que, a, que a, o equilíbrio tá grande, mas na parte de cima ali eu vejo o Magnus muito bem, né? O Magnus, a gente vê ali. Apesar que assim o Magnus está fazendo o papel dele como favorito. Né? O Magnus ele teve uma sequência nesse, nesse início de tabela que pegou mais as equipes da parte de baixo. E fez o papel dele, goleou. Tanto que é o melhor ataque da competição. Então eu vejo o Magnus muito bem, o Atlântico vai se encaixando muito bem. Né? Então, o Praia está invicto até agora. E, e o Jeck né, acabou perdendo um jogo, mas em Pato Branco, que também é muito difícil. Mas eu vejo ali, é, a princípio, o que eu coloquei lá na nossa time. Tier List. Cheer -list que eu sempre confundo. Tier List, o Magnus, o Atlântico e o, e o Jack, como as equipes que vêm jogando melhor nesse, nesse início de competição. E o, e o Praia, né? O Praia também vai bem. A CBF também está invicta, mas né, teve o cancelamento de jogos. Mas eu vejo esses três aí jogando melhor, até porque mantiveram mais a base do ano passado e eu acho que é normal. Muito bom, seu Prôneiro. Vamos voltar para a nossa listinha aqui dos jogos. Está na hora da gente falar de São Lourenço contra Marreco. Pode colocar, velar, os melhores momentos e a gente vai hablando! Vitória importantíssima, né? Do Marreco, que vai fazendo uma boa campanha também. Vai se livrando, né? Vai tomando respiro daquela situação que a gente, que a gente conversa, né, Mauro? Do rebaixamento. A gente vai. Olha o gol do churrasco, ó. Que espeto do churrasco, hein? Você viu? Aí, ó. Toma. Biquinho, né? Biquinho. Picaço, né? Que tem gente que fala que gol de bico é feio. Não, ah, tá não louco, dá. isso aí pra não mim foi. Feio um... não fazer gol. Pra mim foi um golaço, né? Não pensou muito, acertou um belo chute ali. E um, um invicto que caiu, né, Mauro? com essa derrota aí dentro de casa. né? A gente tem que voltar a falar que o São Lourenço começou muito bem, tem apenas uma derrota. Mas, né, em cima dos resultados que estão acontecendo e da campanha que não foi muito boa do São Lourenço ano passado, tá naquela zona lá do, do da degola, né? uma então, vitória importantíssima do Marreco fora de casa, que tem bons jogadores aí, no caso do Atirson, no caso do Ligeiro também. O Rafa, né, o goleiro, vai pegando muito bem nesse início de, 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 de Liga Nacional também. Então, vitória importantíssima para o Marreco, que vai se consolidando como uma, com uma das equipes que vem feito uma, uma boa campanha é, nessa Liga Nacional. O São Lourenço, né? Começou muito bem, segue muito bem, né? Mas. Amarga a sua primeira vitória, primeira, primeira derrota, derrota. Ainda mais em casa. Ainda né? mais em casa, né? Contra um adversário direto. É isso, é o tal do jogo dos seis pontos, é, né? Porque exatamente. não basta ganhar do, do. Ganhar o jogo é empurrar o seu adversário. Na própria tabela e na própria situação de rebaixamento. Ai, ai, ai. Atenção, São Lourenço. Não me decepcionem que eu continuo achando vocês a sensação do campeonato. hein? Vamos voltar aqui para a nossa tabelinha. Então falamos de São Lourenço, 3, Marreco 7. A hora de falar de Praia Clube, que venceu Joaçaba. mais uma Joaçaba fora de, de, de casa, em cima do Joaçaba. Praia Clube irresistível, hein? Nesse, nesse momento aí da Liga Nacional. Mais uma vitória fora de casa, né? Contra o Joaçaba, que também está com muitas dificuldades, né? O, o Joaçaba que acabou é, perdendo o Vandré, que era o treinador, há duas rodadas atrás. E acaba amargando mais uma derrota em casa, né? Então o João sabe que ano passado se classificou para os playoffs, mas é uma equipe que com o, a numeração tão baixa esse ano, né? Tem apenas uma vitória no campeonato, precisa começar a se coçar também, porque a Liga Nacional não dá respiro, né? Então você vai perdendo pontos importantes dentro de casa, vai ter que correr em dobro fora de casa para recuperar, mas é aquilo, né, Mauro? Quando você começa a entrar numa zona que você fica lá embaixo, a coisa vai ficando mais difícil, né? Mentalmente. Ah, será que a gente vai conseguir? Já começa a entrar na partida com uma pressão maior, então, sinal de alerta ligado também para os catarinenses. A ladeira cada vez vai ficando mais <risos> íngreme. <risos> Aquela la ladeira Porto Geral. Nossa sabe? Senhora! Pra quem não conhece, lá aqui em São Paulo tem uma ladeira no centro da cidade que ela é gigantesca. E algumas equipes já começam a ficar ali, né? No início dela. E o Praia, né, que a gente já falou, o Theo comentou sobre isso também, é uma equipe que vai muito bem na competição, com um elenco bastante reformulado, mas que vai brigando lá em cima na tabela e segue invicta na competição. Vamos falar da importante vitória do Pato em cima do Jack? Importantíssima vitória, né? O outro invicto que caiu na competição. E, e assim, é, é um resultado que eu considero é, normal, porque poderia cair para os dois lados pela grandeza das duas equipes, né? Se a gente for pegar investimentos, elencos, o Jack tem o um maior investimento em relação ao Pato, mas o Pato jogando em Pato Branco é sempre muito forte, né? Aquele caldeirão, né? muito próximo, ali a torcida apoia sempre e aí com num clássico desse aí de duas equipes campeãs, né? A situação do Jack que vem então sempre acaba atraindo mais gente. E grandíssima vitória do, do Pato, né, que tem uma derrota apenas no campeonato, se eu não me engano também, segue firme na competição e brigando pelos postos na parte de cima. Pra a gente fechar, Fosca trata as 4 Taubaté 3. O Foz mais uma vitória em casa, né? O Foz que teve aquele momento de tensão há umas duas semanas atrás, dez dias, né? Que teve o jogo contra o Jeque e que acabou empatando e que todo mundo considerou que foi um bom resultado, né? Porque vinha do momento ruim, pegou uhum. uma equipe que era uma das favoritas, é... tomou muita pressão naquele jogo, Mauro, mas acabou empatando e acabou sendo satisfatório para o Ney para a equipe do Foz, porque empatou em casa, ganhou um ponto contra uma equipe favorita, depois é... foi jogar fora de casa, acho que se não me engano, contra o Brasil e ganhou. Então, assim, vamos colocar aqui o Foss atravessa um momento bom, né? De 9 pontos, conseguiu sete. E acabou tendo bastante dificuldades nesse jogo aí. O Taubaté. O Foss saiu ganhando, o Taubaté melhorou na partida, é, empatou, teve chance de fazer gol, teve chance de virar a partida, é, não, não aproveitou a, a chance que teve e acabou pagando muito caro através de erros da própria equipe do Taubaté. Mas, assim, o que importa para a equipe do Foss é ter ganho uma partida. Contra uma equipe que não, tava, não está tão bem na competição, mas que fez uma boa partida. E por mais que não tenha feito um, uma partida assim, gigantesca, importante ganhar dentro de casa mais três pontinhos aí para a equipe é, do Paraná. Fez a lição de casa, lição não, de não interessa se o adversário está bem, está mal, tem que garantir a vitória em cometeu casa. Cometeu erros e garantiu. Né, como o Ney Vitor falou isso no tempo também, o, o próprio Paulinho Cardoso falou das, das oportunidades que a equipe do Taubaté teve, que também cometeu erros e acabou pagando caro. Mas é isso, né? Ganhou três pontos em casa, corrigir e a liga não dá respiro. É isso. E não tivemos, né? Os, os dois jogos foram, foram adiados, a gente ainda não tem, não tem as datas de quando serão, por tudo que a gente já falou que está tá acontecendo lá no Rio Grande do Sul. Vamos para a classificação. É, a CBF contra a Sueva e Atlântico contra a Velar, desculpa. Jaraguá, Jaraguá. Jaraguá. É isso aí, os dois jogos adiados. Vamos para a classificação, vamos lá. Então, o que a gente estava falando, né? Magnus está lá fazendo o papel dele, tá em primeiro. Praia, na sequência, 14 pontos. Daí vem Jack Pato com 13. Jaraguá, mesmo sem jogar, com 12. Uhum. Então, ou seja, quando este jogo acontecer, pode ser que Jaraguá e Atlântico encostem no Magnus, né? Exatamente, né? É... E a CBF, logo ali em sétimo, também não jogou, né? Então, assim. Magnus vai continuar líder, né? Eu acredito pelo, pelos critérios ali de desempate, mas pode ter mais pelo menos dois, né? Dois um... com 15 pontos e ter, pode ser dois com 14. Exato. É isso. E aí o meinho da tabela aqui, que a gente tem Marreco, São Lourenço com oito pontos, São José, o Moarama, Pós-Cataratas com 10. Campo Mourão, Cascavel com nove. Minas, Esporte Futuro com oito. E aí, dá para ligar esse sinal de alerta do Corinthians para baixo? Dá para ligar. Seis pontos: o Corinthians, depois a Soeva, Taubaté, Joaçaba, Blumenau, Santo André com três, Tubarão com dois e o Brasília sem nenhum pontinho até agora. É, o Brasília é aquilo que a gente falou, né? Caminhando a passos largos aí para a Liga de Acesso ano que vem. Nessas equipes que estão para baixo aí, Mauro ó, o Corinthians esteve no playoff ano passado, a Soeba teve nos playoffs, Santo André, Joaçaba e Tubarão. Ó quanta gente que estava no playoff ano passado, e que está fora da zona de, de classificação. Para algumas equipes ali, é, o sinal de alerta é ligado para tentar se classificar. Sim. No caso do Corinthians, o próprio Santo André ali, né, o Joaçaba. Mas para outras é assim. O sinal de alerta é para tentar se manter na, na, na LNF. Na LNF, né? É isso. Muito bom, essa foi a nossa classificação. Vamos agora para um dos momentos que eu mais gosto neste programa, senhor Paulinho japonês: os top 5 golaços da semana. Veio a pancada, que golaço! Gol! Thales é do Campo Mourão! Pra deixar tudo igual, o Tom cobrou o lateral e pegou na via! o capitão! De novo! Ele por cima de canto o escanteio, que golaço! Dixon Gol Laço do Cascavel Carregou com perigo, ali se virou Do jeito que deu o Ian Lucas Boa a bola, vai pintar o terceiro, gol um pouquinho, temporizou demais e acabou. E o chute o desvio, gol o do Marreco, Léo Brum. É o risco que corre o Praia é tudo que tem essa alternativa do Bolveirinho. Olha o Gilvan descendo a cavadinha, golaço, golaço. Pode colocar de novo. Não, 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 não. Meu nada. Pode voltar, eu quero ver gol de novo, mas dessa vez eu quero ir palpitando, né, seu Paulinho? bom, vou dar a cornetada. Cornetada, muito... não, cornetada né? nada. <laughs> aplausos, aplausos, tá maluco. Os dois primeiros eu achei fantástico, são muito parecidos. São só muito que um parecido. é de perna direita e um de perna esquerda, né? Exato, esses né? E a gente sempre fala da... do passe que vem também, é muito importante, né, Mário? É, para que o jogador possa pegar um voleio desse perfeito, né? O passe tem que vir muito bom também. Tenho dúvida se não foi com a mão uma ilusão de ótica que ele fez esse passe com o pé, tá? Porque essa perfeição aí, não é, sei. Ó, a, a, a câmera mostra a bola já tá saindo. Não sei se ele fez assim, hein? Assistência do Tom ali, muito boa, né? E aí o Dixon do, do Cascavel pega de esquerda. O Dixon de esquerda, acho que o Kiserec, que acabou cobrando esse, esse escanteio também, outra assistência perfeita. É, esse eu vi que foi com o pé mesmo, mas esse eu não vou. Não é, vou tem que valorizar mais aí, porque é, é mais difícil. Esse né? foi com o pé de verdade. É, esse o Biel, né, ó, deu uma fatiada na bola, hein? Bonita lá. Depois puxa aqui no serão, hein, ó. E, e a jogada aqui, inteira, ó. a triangulação foi legal e, e dá um tapa nela no ângulo. É, dá uma ó. fatiada, Uf. ó. Bateu estilo futebol de campo, é. aí, ó. Bem, ó, num ângulo ali, ó. Tem Olaço gente que olha Léo. isso e acha que é fácil, tá maluco. <laughs> aí o Léo Brun, né, dando uma desviada ali ah. de, de letrinha ali, né? Ó. Matando ali. Isso mata o goleiro, o né? Sérgio, né, né do, é, ó. Boa jogada lá pela esquerda, né? O jogador escorregou e o Léo Bruno ali na frente da defesa. Olha lá, só dá uma desviadinha. Matou o Sérgio. o Sérgio que tava ali. E o último, o Gilvan Messi. É, eu gosto muito desse gol aí porque, né, mostra recurso, mostra que o jogador tá tendo uma leitura do goleiro, né, que vem abaixado. Teve um erro ali de domínio, é um passe hum... muito próximo, né? Aí o jogador, acho que o André, que foi receber essa bola ali, ó. Escapou um pouquinho e é, já era. Mas o. Não, o André passou a bola ali, né? E aí, a bola ficou muito próxima, né? O Gilvão marcando pressão, depois mostrou todo o recurso ali, aquela cavadinha letal, o golaço do pivô do, do Praia Clube, que está fazendo uma ótima Liga Nacional também. Aliás, os dois pivôs da equipe do Praia, né? Tanto o Fabinho quanto o Gilvão. Falamos dos golaços, vamos dar aquela moral agora para os goleiros, as top 5 defesaças da semana. Tem a chance o Douglinhas, pode bater ele, finaliza! Anderson, espetacular! Defesaça do goleiro do Minas! Metade do bicho, né? Opa. Só o Johnny pegou muito bem na bola. E com a chance de fazer o quarto, o Vermelho fez a defesa! E ele de novo, Johnny. E agora sim, já se mandou o Corinthians, sai o cara, cara grande, defesa do Difante, sensacional! Que defesaça do goleiro do Cascavel, de novo para vocês. Um gigante no gol, camisa 21 do time do Praia. Valeu, PC. Olha só a cobrança do pênalti, partiu pra bola. Jânio defendeu o goleiro. Thiago entrou pra pegar o pênalti e cumpriu com a sua função, olha só. Cuidado com o Tintim, tentou bater direto. Olha o contra-ataque e vem Foz Felipe! E a cara do Felipe nessa última aqui? Ah, normal. Mais, mais um dia normal de trabalho, tô tranquilo. É, Pô. goleiro não tem vida fácil, né? Não, vamos rever aqui, eu quero rever todos. A chance ag... de... Aqui o eu deixo Linhas... um outro, uma outra cornetadinha, tá? É, você vai dar uma conectada. nessa né? Ah, daí não Não, tem, sei. não, né? essa, aí, não ó, essa não tem, essa não tem. Anderson, defesaça. É, finalização lá de fora do Raul, ó. E ainda teve uma, um desvio e ali, o é. Anderson muito bem, ótimo goleiro. E é no ângulo. Essa daí do vermelho, né? Ó. Nossa Pô, Senhora. Boa defesa também no chute do Mazete. Também, nome, né, só só exaltar o goleiro, essa daí. Defesaça do vermelho, o Difante, né, também. É. Essa daqui eu posso considerar um pouquinho gol perdido, mas só um pouquinho. ó o jeito que ele sai na cara do gol. Claro, mérito total do Difante, mas... Mas sabe, aquilo, entra naquilo que eu falei do Gilvan, né? A leitura de jogo, de como tá vindo o goleiro. O Difante fez o maior de defesa, mas de repente o jogador ali, acho que era o... Se era o Papagaio tivesse cavado essa bola... É. Mas enfim, defesaça do Gilvan. do, do Thiago. Gilvan, defesaça do. Difante. De de e o Thiago que entrou para pegar o pênalti, pegou o pênalti. E importantíssimo, né? Até por causa do, é. do resultado, né? E essa daí do Felipe, né? Defesaça. A cara dele, a cara dele. Eu não me conformo, a cara dele de normalidade. É, de repente o jogador ali da, da equipe do Foz poderia ter batido essa bola de primeira. Né? Na hora que ele domina, dá a oportunidade do Felipe voltar. Mas é importante porque quê? Porque não desistiu da jogada, né? De repente, se ele já né? dá aquela desanela, tipo, putz, o gol tá aberto é, ali, ferrou o time. Nada, e foi aí, até o final. Foi final. foi até o final, fez uma grandíssima. Essa e a do pênalti, para mim, foram as mais importantes. Bom, bom, muito bom. Eu, eu gostei muito, eu cornetei, mas eu achei sensacional a do, do Cascavel, né? Porque é, é aquele contra-ataque, sai Sim. de frente e aí o goleiro. Mas todas as defesas muito boas. Ah, todas. Na... Paulinho, não tem, não tem lance ruim na LNF, é o melhor futsal do mundo. E você ainda não se inscreveu no nosso canal, você está vacilando demais. Então vai lá no YouTube, ativa sininho, deixa seu like, deixa seu comentário. Pode deixar uma cornetadinha ou outra pro Paulinho? Pode, mas também pega leve, com educação, não é? Exato. Com carinho, Exato. com carinho Pode, sempre. É, dá aquela cornetada, mas. Depois fala assim: ah, mas eu gosto de você. É isso, é isso. Fala, eu não concordei, mas eu gosto, sigo o tchau, mano e tal. Agora, falando em cornetada, vou aproveitar que eu tô falando para você se inscrever e tal. Vou eu cornetar agora. Manda. estou sentindo falta, meu diretor, ó, Vou botar aqui, ó. Botar para jogo esse, esse job, hein? Botar meu emprego aqui em risco. Diretor, cadê os dibres? O que tá acontecendo? Nunca mais tivemos top cinco dibres aqui nesse programa. A culpa é dos jogadores, pô, eles estão debrando pouco, será? Falamos é, disso outro dia com o Theo, né? Isso, é, então, eu acho que, é, Mauro, existe alguns jogadores específicos né, que têm feito isso. É, mas a gente viu menos isso nessa rodada, né? Aí tem uns especialistas nisso aí, o Leandro Lino, né? Que é muito bom no, no Dibre, né? Dibre, vamos falar <laughs> correto aqui. os meninos ali do Atir, São Ligeiro, também fazem muito bem esse tipo de, de situação. O Igor do Minas, né? Outro jogador especialista, do e do Pato mas a gente viu menos nessa rodada aí então ó vamos galera ó. e esse tipo de situação que a gente costuma dizer né a gente tem visto jogos né Mauro assim que as defesas têm sido muito boas muito fortes muito intensas aí esses jogadores são os jogadores que costumam fazer a diferença né através da, da característica de, um, de uma jogada individual acaba abrindo toda a defesa e acaba saindo gols nesse tipo de situação Então, dribladores com segurança com cobertura e vamos para cima. É isso. E vou pedir ajuda do meu exército de torcedores também. Você, torcedor, vai lá, viu o Dibri no jogo do seu time, marca a gente, me marca, marca o Paulinho, marca o perfil da LNF lá no Instagram, segue o perfil da LNF, importante também, que a gente coloca aqui no programa. Fechado? E não se esquece de se inscrever no YouTube. Eu quero chegar nesses 150 mil, Paulinho. Temos uma meta e essa meta vai ser batida. Batemos 110 essa rodada aí, Tá quase! Tá quase. Será que até o final do mês chega em 150 mil? Espero que sim, hein? Não me decepcionem. Alô, torcida! Não me decepcionem, hein? Vamos dar uma olhadinha na tabela dos próximos confrontos, Paulinho? Bora lá. Tá. Minas e Tubarão. Né? Minas e Tubarão. O Minas voltando a jogar em casa. né? O Minas que em casa fez aquela primeira partida né? muito boa e depois não conseguiu ganhar dentro de casa. Tem o Tubarão que é né? situação difícil também. E só ganhou uma não, não ganhou aliás, né? Tem dois empates na competição. Então, jogo difícil o Tubarão e o Minas tentando reencontrar o caminho das vitórias em casa. Esporte Futuro e, e Magnus, Magnus, né? Esporte Futuro vem de uma boa uma boa vitória, mas vai pegar o Magnus, né? Então, sempre parada difícil para quem enfrenta o Magnus aí para tentar mais uma vitória, o Magnus na competição. E esporte Futuro de repente né, tentar encaminhar uma sequência boa de vitórias. Taubaté encara o campo Mourão. Taubaté encara o Campo Morão. O Taubaté que ainda não venceu em casa, né? A vitória do Taubaté foi contra o Brasília fora de casa, né, contra o Campo Mourão que veio de uma boa vitória contra o Brasília, então um jogo interessante pra gente também. Santo André que recebe o Cascavel. Recebe o Cascavel. visitante é... chato também. Visitante chato com David Redson fazendo a sua estreia na Liga Nacional, né? É. Efetivamente no banco. No banco ali em quadra. E o Santo André, que tem nossa camiseta aqui, ó, bonitona, né? Bicampeão, Santo André Inteli, né? Bicampeão da Liga Nacional. Tentar sua primeira vitória em casa, Mauro, e tentar o seu primeiro gol em casa também. Ai, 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 ai. Tá com, tá devendo para a torcida aí. Pegou dois jogos em casa contra o Pato e contra o Atlântico e não, não conseguiu fazer gols dentro de casa ainda aqui para o André. Jack sabe estarem nesse jogo, né? Clássico catarinense, é, obviamente em cima da tabela, né? O Jack é favorito para esse jogo aí jogando em casa lá no Calhan, sempre muito difícil. O Joassaba, né? Remando. Para tentar mais uma vitória na competição. Jaraguá e São José. Jaraguá e São José. O Jaraguá muito bem na, nessa, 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 nesse trecho de temporada. né? E jogando outras competições também muito bem. Inclusive jogou ontem para uma, uma outra competição e ganhou fora de casa do Praia. É... E uma das equipes que mais investiu para essa temporada. Tem mais uma boa situação dentro de casa aí o São José, que vem da vitória do Clássico né? contra o, Sa o Santo André. Vai tentar aí é, trazer pelo menos um pontinho lá de Jaraguá, que é sempre muito importante. Marreco e Blumenau. Marreco, é, bem na competição, né? Vai fazer, se eu não me engano, o segundo jogo. Não, ganhou fora de casa, né? São Lourenço. Então, lá em Francisco Beltrão, o Marreco é sempre muito forte, né? Contra o Blumenau, na, na necessidade de vencer. O Blumenau só venceu uma partida contra o Tubarão e precisa, necessita, né? Vencer para tentar subir. É, o fato da, do rebaixamento, muita coisa envolve aí para a equipe do Blumenau tentar pontuar. Um, o Moarama recebe Foz, clássico paranaense, né? Sempre muito equilibrado. Duas, o, o Moarama vem de derrota fora de casa, né? mas fazendo uma boa partida. E o Foz acabou ganhando aí do, do Taubaté. Então, o jogo. Eu vejo esse jogo equilibrado por ser um clássico catarinense agora esse aqui eu já tô sentindo a faísca de cara aqui ó já nem, nem tá perto desse jogo acontecer e já tá saindo Faísca praia Clube e Atlântico lá em Minas promete né jogaço no domingo dia 12 né duas equipes que investiram bastante na competição o atual campeão né Depois de perder o primeiro jogo só vitórias e o praia Clube né praia Clube muito bem na competição também então é um jogaço para gente no dia 12 pela Casé TV. Brasília e Pato, né, Brasília obviamente tentar, né, o Mauro, juntar os cacos ali do que tem acontecido nas últimas rodadas e tentar vencer em casa, né, contra um Pato que vai bem na né? competição, vem motivado, venceu uma grande partida com o Jack na última, na, na última rodada, né, e é, parada difícil aí para a equipe do Brasília. E aí dois jogos adiados pela situação que a gente já, já comentou, então a Soeva e Carlos Barbosa não jogam de novo nessa rodada, a gente ainda não tem a data desse confronto. Quando tivermos, falaremos deles. Exatamente. Certo? O outro é Corinthians, Corinthians e, e a CBF. É? E... Estaria nesse jogo, inclusive. E a sua e São Lourenço. Obrigado a ver lá. Paulinho, nós temos o resultado da seleção do mês. Opa! Lembra que a gente falou aqui quem estava concorrendo? Você foi lá, você votou. E a seleção está na tela. Bora! Goleiro Matheus do Jeque o ala direito ficou o bruninho do jaraguá o fixo ficou o henrique do jeque ala esquerdo fernando do jeque pivô o charuto e o técnico o cassiano klein do jeque bastante jeque aqui hein? bastante é por quê eu vou até aqui ó pessoal eu, eu obviamente eu tenho uma influência nessa seleção aí de, de não não, de, não dessa seleção final dos dos candidatos dos candidatos né então, assim, eu vejo muita gente falando assim: ah, cadê o Fulano, né? Aquelas piadinhas, ah, fulano e tal, joga vôlei, fulano. De... E aí o só que o cara que ele, que ele quer que esteja nessa seleção final, o cara tá ali entre os candidatos. Só que ele não vota. Ele não vota, Mário. Então, cara, assim, ó, Twitter da LNF, arroba LNF on time, Lá no Twitter você tem que votar. Senão, o seu jogador preferido da sua equipe, ele não estará aí. Por que, que tem muita gente do Jack? Porque a torcida do Jack, ela é presente, ela tá ligada, ela divulga. Então, obviamente, assim, eu até vejo, né, Mauro, a gente estava conversando aqui em off com o nosso produtor também, o André, eu até vejo jogadores na, nas posições que, de repente, estão melhores do que isso aí. Só uhum. que, como é uma votação popular, a galera do Jack vai lá, faz a sua votação e acaba é, colocando praticamente, acho que todos os que estavam do Jack foram para a seleção final aí, né? Então, é preciso você votar no Twitter o seu jogador de preferência para que ele possa ter chance de estar nessa seleção aí de abril. É isso e não acaba ficando. Imagina, imagina se eu coloco lá Paulinho japonês na seleção do mês. Esquece, não vai dar chance para os outros. Todo mundo vai votar, vai escolher o homem. Então vote no seu jogador predileto, vote no seu time. É muito importante a sua participação e já sabe, né? Chama os amigos para votar também. Chama para assistir a LNF. Chama para assistir o Ligados na LNF. E esse é o mais importante de todos. Por favor, faz essa moral aí conosco. Senhor Paulinho Japonês. Só, só pra falar da seleção em si. É. Gostei da seleção, né? Bom time. Bom goleiro, que sabe jogar com os pés, com um fixo ali de muita contenção, né? Muito, marca muito bem. Dois alas que dibram muito bem, hein, o, o Ah, gosto! O, gosto dois muito. Dois jogadores. Gosto muito. E com o um pivô que faz muito gol lá, o charuto, né? Então, gostei da seleção com um ótimo comandante também, o Cassiano Klein. Muito bom, agora sim, seu recadinho final, nosso cronômetro estourado. É isso, galera. Obrigado aí pela participação. Ó, é, lembra lá do QR Code no início da nossa transmissão. Participe, ajude nossos irmãos lá do Rio Grande do Sul, que é sempre muito importante. E bora, né? Para a próxima rodada. Na quinta-feira que vem estaremos aqui com mais um Ligados na LNF. Deixa sua inscrição lá no YouTube nosso compromisso já está marcado espero todos vocês na próxima quinta e não vai embora não fica ligado porque daqui a pouquinho começa mais uma rodada da melhor liga de futsal do mundo até semana que vem tchau